agora. Olha a merda aqui agora. O frio aqui? Tá. É isso mesmo, tá certo. Esse puxão aí é foda, cara. Cara, a bicicleta tá boa. Fechando. Pra cá, pra cá. Tem uma linha no chão aí. Thank you.
Desculpa, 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 desculpa. Cadê a seta dizendo que vai entrar, cara? Cara, burro do caralho, viu? Eu tô vendo que ele vem na minha direção. Se ele dá uma seta, eu sei que ele vai entrar. Entendeu, Baiano? Olha esse burro. Tá segurando muito a bicicleta. Tá segurando muito. Bora, pô. Bora, Bill. Bora, Bill. Thank you.
cara falou manter a esquerda que é a direita, né? Já! Chegada por aqui? É, vai. Já, Paulinho! Pulseira pela medalha! Pulseira pela medalha! O que, rapaz? Quer trocar! Aí é, pra entra e descansa. Eu tô com duas pulseiras, aí eu ganho duas. Ganhe duas medalhas, né? Mas cadê a pulseira? Vou pegar, deixa eu só parar aqui o Strava. Você tem que. É uma ponta que você faz o contrário, assim, ó, na emenda. Ah, você tá marcando seu tempo. Hã? Pulseira. Tá com duas pulseiras? Por que que você acha que é? Vê se não são duas aí. Tem que treinar pra gente. Tira uma foto da pulseira aqui, tira. Tira uma foto da medalha aí, vá. Tirou? Foi? Lá parado lá, tu viu? Ele vê o tempo dele, se não dá mão, ele volta também e faz.